Pessoal, boa tarde. Olha aí, o sol resolveu fazer as pazes com a gente. Lindo. Aqui, Serra do Itapetí. Aqui é o Jardim. Ai, ai, esqueci o nome. Mogilá. Vila Mogilá. Aqui, muito lindo aqui, quer dizer, dá para encarar, né? Construção de prédios, prédios, mais prédios. Isso aqui é o ginásio da prefeitura, onde a gente está fazendo alongamento. Eu vim cedo, eu estou esperando o pessoal aí. Então, fiz um filminho aqui do lugar, que é feio. Agora aqui, ó, os prédios. Prédios, mais prédios. Esse aqui é novo, não tem ninguém morando ainda. Pois é. Os homens da grana só estão construindo pombal aí para ganhar mais dinheiro. É isso aí, ó. E a gente aqui, ó, de máscara para variar, né? Vamos ter que ficar assim, ó. Mas vamos ver se melhora, né? É isso. O pessoal hoje está com